Boa tarde a todos. Esperamos que estejam todos bem, muitas saudades de todos e sempre na esperança, na certeza de que logo estaremos aí presencialmente, estaremos juntos. Mas enquanto isso, vamos nós aqui com esse nosso encontro online. E hoje, como nós temos feito, eu e o Paulo, nós vamos fazer primeiramente a nossa prece e depois ele vai falar um pouquinho, começar comentando sobre o tema que vamos discorrer. Claro que sim. Então, vamos levantar, elevar os nossos pensamentos a Jesus e, primeiramente, agradecer. Agradecemos, Senhor, pela saúde, pela proteção, pela oportunidade, principalmente do esclarecimento, da aprendizagem, que possamos compreender cada vez mais todos os seus ensinamentos e principalmente, meu Pai, colocá-los em prática no nosso dia a dia. Que assim seja. Meus queridos, nós escolhemos, como a gente sempre gosta de situar todos vocês, uma parte de Palavras de Vida Eterna, e a lição 25 de Emmanuel, Ouvirás de Certo, baseada em Marcos, no qual ele coloca Salva-te a ti mesmo e desce da cruz. Seria interessante se pegasse o contexto sobre isso, e a gente sempre recomenda que vocês consultem essa parte da Bíblia, então, no caso, trata sobre a crucificação. Prontamente trata sobre a crucificação. E é interessante que o que se coloca é sempre a dúvida com relação exatamente à condição, digamos então, já que todo o poder, toda, digamos, capacidade que nosso irmão maior sempre demonstrou em relação a todas as suas etapas, sua própria existência, né? Tem-se aqui uma dúvida incrível, né, com relação a isso, né? Quando se fala de salva-te mesmo descendo da cruz. Por quê, né? Que os sacerdotes que lá passavam, os escribas que lá passavam, escarnecendo entre si, diziam: salvou os outros, a si mesmo não pode salvar-se. Veja só que ponderação, veja só que colocação, que nos remete a muitas dúvidas em relação à nossa própria existência. Vocês vão perceber que, no início, então, da nossa temática, muitas perguntas serão feitas, que são perguntas nas quais, então, nos baseamos justamente nas perguntas que Emmanuel retrata, né, para o tema, para que a gente possa, de alguma forma, né, mensurar qual é a nossa capacitação em relação a todas as proposições da nossa existência. Vocês devem ter, de alguma forma, prestado atenção na prece inicial da Leila, que ela colocou exatamente sobre que a gente, de alguma maneira, somos sempre o quê? Instruídos, somos, de alguma forma, então, digamos, de alguma maneira, né, Esclarecidos. esclarecidos com relação às etapas existenciais pelas quais a gente tem que passar. Vocês vão notar que cada uma das perguntas feitas serão respondidas ora pela Leila, ora por mim, para que vocês, de alguma maneira, percebam sobre estas dúvidas, bem como também essas Vamos falar em proposições, dúvidas, né? né? Vamos falar em questionamentos Questionamentos. diários que nós temos sobre esses Quantas e assuntos tão quantas vezes você importantes. parou na tua própria existência, digamos, os percalços pelos quais você esteja passando, respeitáveis por sinal, todos nós estamos embarcados numa, em comum, mas as particularidades continua existindo. E a partir daí vem sempre a velha colocação, a velha ideia. Como é que você está preparado para isso? Você, de alguma forma, você acredita, né, em tais situações? Você se formou, digamos, com uma energia capaz, com uma fé capaz de Acho que os enfrentá-las, né? testemunhos, né, do próprio estudo que nós fazemos na doutrina espírita. Será que nós acreditamos realmente, Sim. né? É, a gente sempre brinca, né? Reencarnação. Será que nós acreditamos realmente? Porque a nossa postura é uma postura realmente de preparação para a reencarnação? É a postura de quem acredita realmente na vida eterna, nos valores da vida? Sem dúvida. Quer ver? Vamos começar Vamos com uma. trazer Vou trazer essas uma pergunta. dúvidas. Uma pergunta para Quando vocês, no nós caso. estamos empenhados no bem, né, que eu acho que é o empenho de todos nós, é a meta de todos nós. Empenhados na execução do bem, é muito comum que nós ouçamos provocações, aquelas provocações do mal, né, que nos chegam. Por exemplo, se em verdade vives à procura do Cristo, por que choras sob o fardo das provações? Então, se Cristo, né, nós observamos aí o desce da cruz, ou seja,
Cristo tinha realmente certeza, consciência do seu papel, da importância daquele momento, da sua crucificação, infelizmente, para o futuro, como um ensinamento para todos nós. A projeção, né? A projeção. Já tinha em mente o projeto existencial. Isso. Né? E aquilo, os ensinamentos não ficariam naquele instante, ficaria por toda a eternidade, uhum. Como até hoje se discute a respeito, né? Isso. Então, se nós, né, que conhecemos o Evangelho segundo o Espiritismo, sabemos, né, que estamos todos aqui, na verdade, somos espíritos em provação para a evolução. Estamos caminhando, estamos aprendendo a cada dia. Então, por que choras sob o fardo das provações? Que nós temos certeza de que se nós estamos reencarnados aqui, nesse planeta de provas e expiações, nós teremos provas. E nós conhecemos essas provas antes da reencarnação, não conhecemos? Então, esse é um tema do qual o Espiritismo, se você não conhece o Espiritismo, de alguma forma, está nos ouvindo hoje pela primeira vez, deve achar um tanto interessante nessa colocação do Espírita sobre provas, né? Muitas vezes assim, mas essa é uma prova pela qual tem que passar, essa é uma prova da qual, então, se eu vencê-la, né, com certeza, os ensinamentos trazidos por cada situação da qual tenho envolvido vai fazer com que haja, né, mais segurança na minha evolução, né? Então, seria tão interessante que todos nós tivéssemos na mentalidade um projeto da seguinte maneira. Isso vem da importância de pequenas partes da tecnologia oferecidas a cada um de nós. Quando você compra um aparelho eletrodoméstico, um aparelho, digamos, então, de utilização da computação nos dias atuais, ou, no caso, uma TV, né? O próprio celular, é muito interessante que a gente acaba pulando uma passagem primordial em relação à utilização desse aparelho, desse instrumento, que é exatamente o acesso ao manual dele. Manual de instruções, no qual, então, você passa desde a primeira etapa, liga o aparelho, observe isso, vê se os cabos estão conectados, toda aquela forma para que haja o funcionamento adequado daquilo que você tenha, de alguma forma, comprado, adquirido. É interessante que todos nós temos o nosso manual existencial. Você pode, muitas vezes, achar uma comparação tanto bizarra, mas ela é tão, tão produtiva. Nós não reencarnamos, nós espíritos acreditamos nisso, defendemos exatamente em relação a isso, que todos nós, então, reencarnamos com um manual de existência. Mas entenda que esse manual, por vezes, né, não é exatamente fazer com que você, tendo consulta plena sobre ele, você vai saber assim, com A, com B, com C, tudo que você vai passar. Não é. E é interessante perceber que esses fatos são traçados, como a Leila considerou, na erraticidade. Acho que você já, no caso, leu a respeito, entende que a erraticidade é exatamente que a nossa existência plena e espiritual. Ou seja, não estando encarnados, estamos na fase da chamada erraticidade. O plano espiritual, como muitos dizem, como muitos, no caso, confessam. E, a partir daí, existe toda uma elaboração, toda uma construção para a nossa existência. Tudo feito com projetos maravilhosos, como coloquei para você de uma forma metafórica, é construído um manual da nossa existência. Em tal manual, é comum, então, no caso, a gente perceber que a nossa existência será, de alguma forma, traçada sob expectativas daquilo pelo qual, então, será interessante que a gente passe a enfrentar. O fardo colocado aqui, é bom que você sempre pondere os ditados, né, tão tradicionais, os ditados tão assim esclarecedores, que não nos é colocado nos ombros um fardo maior do que a gente tem a capacitação ou, no caso, desenvoltura para transportá-lo. Portanto, se você consultar sobre a escolha das provas no Livro dos Espíritos, né, então, apontando um pouquinho, só para que os nossos ouvintes, de alguma forma, possam acompanhar, né? Lá na 258, o Livro dos Espíritos, trata sobre isso. Quando na erraticidade, ou seja, na planificação, então, da nova existência. Antes de começar a nova existência corporal, né, ter um espírito consciência e previsão do que vai acontecer com ele no curso da vida terrena. Perfeito? E aí vem exatamente o treinamento das nossas emoções. Aquilo que na própria existência, vamos dizer assim, já reencarnado, né, de alguma maneira, a gente vai se habilitando. Você vai aprendendo determinadas situações, passando por determinadas situações, para que você possa, numa próxima experiência, num próximo experimento, ter a desenvoltura de enfrentá-la de uma forma mais consciente. Tanto que, então, coloca-se que o espírito, ele próprio escolhe o gênero
Gênero. Gênero. É muito bom entender isso. Entender. E ele vai ajudar muito a dissertar o que seja gênero, né? É. Gênero de provas, porque há de passar, para que há de enfrentar. Todas elas, de alguma forma, pré-determinadas, pré-calculadas. Por isso que não adianta, por exemplo, você comprar um eletrodoméstico cuja capacitação dele seja, por exemplo, suponha, né? um freezer, então, e ali comporta-se um tanto de litros. Se você ultrapassa exatamente essa quantidade de litros, o que acontece? Vai ter superaquecimento. Então, é bom que se entenda sobre o fato de que o que a gente, no caso, será testado. Então, esse produto vai ser utilizado. Né? Então, essa comparação que eu faço junto a vocês, para vocês perceberem que, de alguma maneira, nós fomos experimentados, nós fomos intuídos, e é interessante isso, nós somos preparados, espiritualidade, para enfrentar essas provas. É, na bondade divina, assim como nós pais, aqui terrenos falíveis como somos, nós preparamos o máximo que a gente possa para atenuar as provas do nosso filho aqui, da própria existência. Imagina o pai maior, então, sabendo, obviamente, sim, das nossas... Inclusive, quando disse sabendo, não permitindo que um filho, muitas vezes, escolha uma atividade, digamos, terrena, superior à sua condição. À sua condição de enfrentá-la. Então, há um enfrentamento sobre isso, há uma composição sobre isso. Se eu pudesse aqui descrever para vocês, em curto espaço, há um verdadeiro lobby, uma construção em relação a isso, efetiva. Os espíritos amigos, né? Os espíritos amigos, que vão esclarecendo. Falar, ah, Paulo, peraí, mas não adianta você escolher isso. Imagina, então, um espírito amigo conversando comigo, né? E esse espírito amigo, normalmente, trabalha na erraticidade e está junto a nós quando nós nos reencarnamos, como espíritos protetores ou até como um anjo guardião, muitas vezes. Então, voltando, Paulo, não adianta. Não adianta você, no caso, tentar exatamente esse projeto existencial, porque você não vai vencê-lo. E os sinais são dados para a gente a todo instante. É que nós, teimosamente, né, adquirimos esse aspecto que a gente, no caso, muitas vezes comemora, chamado livre-arbítrio, né, que eu falo que é exercício da teimosia, e quando nós sairmos da teimosia e passarmos na consciência da autorização do livre-arbítrio, nós menos erros cometeríamos, quando nós deixarmos ser teimosos, então. E aí, não, eu quero tentar, eu quero de alguma forma evidenciar. E é quando você percebe que se o projeto, digamos, da tua existência seja algo realmente interessante, ele flui. Ele acaba, de alguma forma, acontecendo. Então, é bom que você perceba que esses gêneros, digamos, em provas, no qual o espírito ele acaba escolhendo, né, na colocação, isso aqui diz, então, que isso consiste no seu livre-arbítrio. Né? Então, mais uma vez, induzindo para vocês de que existem situações pelas quais a gente, no caso, escolhe passar, escolhe na própria existência. Vamos dar alguns exemplos? Né? Vamos colocar alguns exemplos, então. Né? Decepção. Bom, O quadro da decepção. E quando se fala em decepção, você pode muitas vezes que na adolescência já ter sofrido uma decepção amorosa, na tua juventude, outro tipo de decepção. Esses nossos alunos que hoje estão prestando Enem, por exemplo, estão prestando vestibulares por aí, eles acabam sofrendo a decepção da não aprovação, que é uma dor que, se a gente pudesse colocar para vocês o que ele sente, o que a gente tenta, de alguma forma, administrar, tenta assessorá-los, tenta dizer sobre os fatos da conquista a cada um deles. E aí vem algo que possa colocar para vocês o que seria uma maneira de prova realmente de construção. Né? Ah, mas por que eu tenho que passar pela decepção? Para você valorizar. Para você, basicamente, então, colocar valores, para você começar a colocar pesos e medidas, se eu pudesse colocar exatamente uma forma de avaliar cada ponto sobre esse, né? O que seja a tua própria existência. Então, a decepção é um quadro, é um gênero, veja. Mas veja, não estou colocando assim, que você vai passar a decepção lá no ponto A, no ponto B, no C. O quadro da decepção. Né? O quadro, por exemplo... Mas deixa eu te perguntar uma coisa. Se nós estamos a caminho da perfeição, teremos que nos tornar espíritos realmente puros? Nós vamos ter que vivenciar todos esses desafios, essas provas, né? A decepção, a humildade. Nós vamos ter que passar por todas elas. É uma soma, né? Para nos tornarmos espiritualmente equilibrados. Vamos falar em virtudes, né? Vamos falar em virtudes, isso, né? E aquele ditado assim, então, já utilizei várias vezes com vocês e repito agora, né? Dizem que ponderam e mensuram sobre isso, né?
São necessárias cerca de 7 a 8 existências para você, no caso, adquirir uma virtude. Então, vamos lá. Pode adquirir a virtude da paciência, como você está exercitando conosco agora, nos ouvindo, por exemplo, né? Então, a paciência é algo que nós somos testados, eu diria assim, se você puder analisar das 12 horas efetivas que você tem, digamos, no trânsito do seu dia, né? Creio eu que das 12 horas, então multiplica por 60 para você perceber os minutos que, no caso, compõem sobre isso, na grandeza que você possa imaginar, a gente pode ponderar que seguramente, hora por hora, pelo menos, nós somos testados. É. Nós somos testados nas coisas das mais variadas possíveis. No trânsito. É, né? O trânsito trouxe uma escola, um exemplo bem típico, né? É. Para a gente, no caso, colocar sobre... Na fila do supermercado, você é testado. Sim. Né? Nas situações mais simples do dia a dia, nós somos testados o tempo todo. Um objeto que desaparece, porque eu estava ali, de repente, mas não, eu deixei esse objeto aqui, né? É, naquelas formas conturbadas da própria casa, né? É. Não, eu deixei aqui, eu tenho certeza que eu deixei aqui. E, de repente, a esposa acha o objeto numa gaveta que eu havia colocado. Ah, então, você muitas vezes acaba explodindo, acaba perdendo a paciência em relação a isso. Pronto. A gente gosta muito de colocar exemplos, digamos assim, bem tranquilos, exemplos bem práticos, para você, no caso, perceber o quanto somos testados. Nós vamos treinando, né? Nós vamos treinando. Aí você vai, logicamente, ter aquele problema de ter a paciência, ser testado na sua paciência, no ambiente de trabalho, numa situação muito difícil, muitas vezes. Mas você já veio de treino em treino. Sim. É como se fosse a qualificação física, né? Nessa pandemia eu relaxei, nessa pandemia eu acabei, no caso, comendo mais do que eu devia, eu troquei por vezes o aspecto pela própria ansiedade, né? Comum. Tá bom, então agora eu deixo, de alguma forma, começar já a imaginar como eu vou, de alguma forma, colocar organização na minha parte física, então. Então, vem os treinamentos. Os treinamentos físicos necessários que faz com que você se habilite, se organize, digamos, então, a sua estrutura física, mas isso não se conquista do dia para a noite. E você vai tentando aqui uma modalidade, um exercício tal que seja feito de uma instrução adequada a você, para que não haja nenhuma dor ou coisa que o vale. Veja, não haja nenhuma dor, porque a divindade, sempre na verdade... Sempre nos acompanha. Não, a divindade, na verdade, ela sempre faz com que a gente passe pelas nossas provas, nossos momentos, digamos, então, de testes, né? Sem que isso provoque dores. Sem que isso provoque... Mas a gente que é teimoso, muito, muito, aguerrido, muitas vezes, em relação ao fato, né? E acaba ultrapassando os limites necessários em relação a isso. Então, seria tão importante que nós percebêssemos, né? Que essas posições... Nós estamos aqui, nós falamos em emoção, nós vamos falar sobre emoção, o aspecto da própria humildade, né? A prova da pobreza, que sem dúvida nenhuma é um efeito pelo qual os nossos olhos estão voltados, né? Mais ainda, né? E isso se chama endereço certo de ações que possamos praticar, né? Não nos sintamos, por vezes, acuados na situação. Ah, mais uma vez, veja só, lockdown, coisa que valha, então não vou ter liberdade. Você tem liberdade, né? Inventaram 1000 processos para que a gente possa, de alguma forma, fazer com que os canais das nossas contribuições continuem existindo. Né? São os famosos PICs da vida, então, vamos dizer assim, que faz com que você possa, de alguma maneira, né, trabalhar, desenvolver esses pontos efetivos colocados aí. Né? A doença, sem dúvida alguma, é um processo pelo qual, então, as provas se fazem efetivas, né? Falamos de frustração, discutindo antes o tema, né? Colocamos sobre isso. Né? Mas se a gente vive em Cristo, né? Com os ensinamentos de Jesus, e conhecendo que nós passaremos pelas provas que foram, né, escolhidas, estudadas lá na erraticidade, então é esse questionamento. Por que choras sobre o fardo das provações, se nós já sabíamos que elas existiriam e nós, espíritas, temos mais consciência ainda de que elas estarão presentes aí no nosso dia a dia. É por isso que um dia nós colocamos aqui que nós somos verdadeiras crianças um pouquinho mal educadas, né? O pai sinaliza, a mãe sinaliza, nós vamos lá, aprontamos a arte. Então, se você apronta a arte, você tem que ter o reflexo sobre ela. De alguma maneira, então... Né? E aí nós dizemos assim, que nós temos a fé. A fé é a certeza, né? A gente gosta de brincar com aquela frase do nosso querido amigo Renato Vernaschi,
Que fé é você colocar o pé depois, e alguém colocar o depois chão? Depois Deus põe o chão. Tá? Então, chão. Fé é certeza. Então, nós temos certeza de que nós teremos as provações e que nós teremos a ajuda dos amigos espirituais, dessa fé realmente para superarmos essas provações, para lidarmos com elas de uma forma adequada, né? E a segunda questionamento, interrogação que nos fazem é justamente essa. De que te serve a fé para o caminho de tanta dor? Olha, desde que, antes, preparando o tema, discutimos muito sobre, né? Desde que você entenda o que seja fé. Porque essa confusão que, por vezes, né, a humanidade passa, confundindo, né, essa subjugação de pensamentos que, de alguma forma, aconteça, seria bom que nós discutíssemos com muita calma essa realidade, essa proposição junto a vocês, ou seja, a respeito de fé. Sobre fé, como a gente tiver colocado, né, quanto é importante entender a proposição do que seja uma fé raciocinada, que é essa que a gente tanto debate dentro do entendimento do próprio Espiritismo. Não aquela fé que acaba subjugando exatamente o próprio fiel, né? Acaba, de alguma forma, aplacando as emoções. Cega, né? A chamada cega. A chamada cega que, infelizmente, envolve multidões. Quantas proposições de confusões políticas são feitas com relação a isso. Encontramos os nossos irmãos, por vezes, né, nas mais variadas partes do mundo, essa posição e confusão de que a fé, digamos, então, subjugados. Essa fé acaba transportando situações, levando dores, né? Guerras, de alguma forma, foram colocadas, algumas revoluções foram feitas, várias revoluções foram feitas, em nome da fé. Quando se fala em fé, fala-se em pleno raciocínio, fala-se em plena composição, fala-se... Compreensão. Então, quando você coloca sobre isso, de que te serve a fé para o caminho de tanta dor, aí que vem. Aí ela é o que serve, né? Não, ela é o esteio. Desde que você a tenha na forma ideal, na forma transparente, na forma plena, né? Então, olha, eu conheço isso. Então, vamos lá. O que significa ter... Que haja compreensão. Então, por exemplo, na questão da frustração, da dor, por exemplo, né? Da pobreza. Então, quando nós temos essa fé, são os testemunhos que a gente ouve, que vê o tempo todo, né? Pessoas ali naquele sacrifício, naquela dor da pobreza, mas com a certeza, né? Na confiança de que a sua própria luta, que a sua condição, que ela será ajudada de alguma maneira, mas ela trabalhando, ela tendo a compreensão, né? Então, essa é a verdadeira fé, a fé da certeza, é a fé que nos dá força. Então, se você me permite uma coisa muito importante em relação a isso, né? Que é praticamente continuação desse início que nós fizemos sobre o problema das provas, né? É incrível como, infelizmente, corre-se, né, dentro da verbalização da fé, alguma coisa assim. Não, é Deus que impôs isso para mim. Né? Deus que quer que eu passe por isso. Uhum. E aí Kardec, ele coloca uma questão assim, escuta, não é Deus, então, que lhe impõe as tribulações da vida como castigo? Porque muitos colocam isso. Né? Aí vem a confusão... do não entendimento da existência divina. Olha que erro de fé que você tem. Se você acha, então, que Deus impõe... É um castigo. Que Deus é um castigo, né? Ah, os Espíritos esclarecem a Kardec que nada ocorre sem a permissão de Deus. Perfeito, né? Porquanto foi Deus quem estabeleceu todas as leis que regem o universo. Quanto a isso, independentemente, então, da proposição que você tenha, você passaria, no caso, respeitar, né? Agora... Sabendo sobre isso, Deus concede ao Espírito a liberdade de escolher. Propõe ao filho. A partir do instante que ele percebe que o filho tem essa condição, ele propõe ao filho. Somos nós que escolhemos. Tá? Que nós escolhemos, então. Por isso que nós sabíamos, né? Sabemos, né? Aí que vem uma proposta muito interessante, que Deus lhe deixa, então, a inteira responsabilidade de seus atos e das consequências que estes tiveram. Né? Nada lhe estorva o futuro. Faz com que, de alguma maneira, você venha a perceber, então, que essa convicção da qual nós temos que Deus, de alguma forma, impôs esse castigo a mim, não, você que construiu, de alguma forma, essa existência
Você que, de alguma maneira, acabou tumultuando, né, o próprio trajeto existencial, e, obviamente, os reflexos acabam acontecendo. É a lei de causa e efeito. É uma lei de causa e efeito. É uma coisa muito exata dentro dessa ponderação, então. Exato. E o que nós vamos fazer com essas provações, então? Aí é que entra fé. Eu diria assim, fé é compreensão, tá? É aceitação, é compreensão, é procurar trilhar os melhores caminhos. Aceitação com raciocínio existencial. Com raciocínio existencial. Favor, né? Né? Aquela certeza de que, né, isso não será para sempre, que nós vamos vencer, que a nossa vida é a vida eterna, na verdade, que aqui, encarnados, nós estamos por um período muito curto, a nossa verdadeira vida é a vida espiritual. Então, quando nós temos essa fé, essas certezas, nós caminharemos com mais equilíbrio, digamos assim, mesmo nas maiores dificuldades, diante de tantas provações. Agora, não pensem vocês que nós, espíritas, temos plenitude em relação a todo esse comportamento, né? Quantas dúvidas são feitas? Quantas dúvidas? Não, mas por que que eu estou passando por isso? Por que que... E alguns, assim, mais, digamos... Será que eu escolhi isso, realmente? Alguns quantas mais sarcásticos a gente questiona, em relação à própria, né, existência, né? Eles colocam, mas por que que eu fui escolher isso, né? Não poderia ter uma prova mais levezinha? Não, já ouvi de amigos assim, mas onde eu estava com a cabeça que eu vim escolher exatamente isso, né? É aí que vem a ponderação. A necessidade, essa é a nossa necessidade, né? Não que é? A gente se sinta aqui, responsável pelos atos praticados. E nós sabemos que, quando encarnados, nós não temos uma noção, uma visão exata daquilo que é necessário para nós, daquilo que é o melhor para nós. Na erraticidade, né, como desencarnados, como espíritos na erraticidade, nós temos essa visão mais aclarada e também uma explicação, uma assessoria, digamos assim, dos espíritos amigos ali, que nos ajudam também, como o Paulo explicou também, a compormos essas provas, né? Então, nós temos essa noção exata. Então, de que serve a fé para o caminho de tanta dor? Serve exatamente para que nós tenhamos força e equilíbrio. Aí eu venho com outro questionamento, mais difícil ainda, que muitas vezes fazem para nós espíritas, ou as pessoas que não conhecem o que é a mediunidade, o espiritismo, né? Ah, tá. Então, vejam, se és médium com tarefa na caridade, onde estão os espíritos protetores que te não aliviam as amarguras? Porque é interessante, muitas pessoas que não conhecem bem a mediunidade acham que a mediunidade é um prêmio, né? Que a mediunidade só traz bons benefícios, facilidades na vida, porque o médium teria o tempo todo ali ao seu dispor um espírito protetor, um mentor, para ajudá-lo, tá? Então, o médium não passaria pelas aflições da vida, pelas provas. Então, nos questionam. Se és médium, né? Quantas vezes? Puxa vida, onde está teu guia protetor? Eu já ouvi isso muitas vezes. Mas o que seu guia protetor está fazendo que não está te ajudando a vencer essa doença, né? A vencer essa dificuldade, a te ajudar nesse problema com os filhos, por exemplo? E aí? E aí que não dá para a gente, no caso, colocar uma resposta assim para vocês, né? Como acontece com vocês, aconteceu comigo várias vezes. Cansei. Cansei de tanto orientar, cansei de tanto propor, né? Que esse meu amigo tem um comportamento diferente, que é muitas vezes o nosso amigo parente, né? O nosso amigo parente tem um comportamento diferente do que ele esteja, no caso, executando, né? Ah, já falei mil vezes, duas mil vezes, cansei. Então, é comum você, então, olha, tudo que eu pude fazer pelo Beltrano, pelo fulano, já fiz. Esse cansaço do chamado, então, mentor, do chamado anjo da guarda, né? Existe o que o pessoal coloca até como uma espécie de um afastamento, mas não é um cansaço, não. De alguma maneira, se ele acaba se afastando por outras contingências, imediatamente essa forma de intuição, essa forma, digamos, de pressentimentos, ela é colocada por um outro responsável, ou seja, a gente não é abandonado de forma alguma, né? Então, eu podia dar uma resposta à Leila, né? Onde está? A canção. Mas aqui os espíritos cansaram, né? Mas não é esse efeito. Não, ou seja, transcende a isso. Não, né? Se és médium,
né? Onde está o espírito protetor que não te aliviam as amarguras? Eles têm uma função muito maior. Não é a função de nos aliviar as amarguas. E não estão ao nosso dispor. Não estão ao nosso dispor, ao dispor do médico. É uma relação de diferença aí no caso. Né? Uhum. Acho que a via aí no caso não está muito bem traçada. Né? Uhum. Eles não estão à nossa disposição. Né? Não estão, digamos, a todo instante para que, olha, a dor que eu tenho... Você estava citando o exemplo de Divaldo? Eu estava. A gente tem aquela, um exemplo do Divaldo muito comum, que ele sempre conta, né? Certa vez ele estava muito doente, com muita dor, se eu não me engano, ele estava com uma crise de angina, e ele precisava fazer uma palestra. E ele então, né, pediu para o seu mentor, para a Joana de Ângeles, que o ajudasse, porque ele não poderia fazer a palestra, afinal, ele estava morrendo de dor. E ela disse para ele então, Divaldo, levante-se, você está morrendo de dor? Eu estou morta há muito tempo e continuo trabalhando, vamos trabalhar. E com Chico, Emmanuel agiu sempre da mesma maneira, né? Vamos lá. Nós observamos, por exemplo, que esses amigos, né, incríveis, como Chico Xavier, Divaldo, têm seríssimos problemas de saúde. Divaldo, agora há pouco ainda, passou por uma cirurgia muito grande de hérnia de disco. Vejam, não foi uma cirurgia espiritual. Ele não apelou para os espíritos, ele apelou para os médicos, né, apropriados. E por que os mentores, os espíritos, meu Deus, se Divaldo e Chico não têm, né, poder para isso, e nós? Mas não. Aquelas são as provas de cada um. Então, os espíritos, logicamente, os ajudaram, os protegeram, ampararam de todas as maneiras possíveis, mas a prova é de cada um. Então, ser médium, na verdade... é ter mais trabalho ainda, né, amor? Sem dúvida. Mais responsabilidade ainda. A responsabilidade do médium é muito grande. O Raul que tem uma frase muito bonita, Raul Teixeira, né? Que ele nunca conseguiu dormir no mesmo dia que ele tem acordado, né? Então, o trabalho dele... Depois que ele se tornou... médium, né? nunca paralisou o trabalho, no caso, né? Ele nunca mais dormiu no mesmo dia em que acordou. Tá? Porque eles trabalham incessantemente. De uma forma incansável. Tá? Então, veja, quando alguém... nos questiona dessa maneira, quando nós temos essas dúvidas aqui, é preciso que nós tenhamos o conhecimento para entendermos bem. Agora, se guardas confiança em Jesus, mostra-te livre dos obstáculos. É lógico, se nós confiamos, não confiamos em Jesus, não vimos lá que quando ele foi questionado, né, desce da cruz, já que você é o rei dos judeus, o filho de Deus... por que você está nessa cruz sofrendo tanto? Desce daí. Mas Jesus se manteve firme em sua fé. Então, se nós temos essa confiança em Jesus, como dizemos o tempo todo ter, tá? Mostra-te livre dos obstáculos. Então, é interessante esse verbo, né? Mostra-te. Não é que os obstáculos desaparecerão. Os obstáculos são as nossas dores, as nossas provações. É que mostra-te. Ou seja... guia-te, caminhe de acordo com a tua fé. Então, voltamos lá ao primeiro, né? Não fique chorando sobre os fardos das provações que você sabia tanto que passaria por elas, que nós temos tanto conhecimento disso. E aí, mais um questionamento que nós normalmente fazemos. Se louvas o Espiritismo como doutrina de luz, por que te demoras na sombra das aflições? Essa é muito difícil. Se nós temos todo esse conhecimento espírita, nós que estudamos espiritismo, então por que a gente chora tanto? Por que tanta dor? Por que tanto desespero? Por que tanta aflição? E a partir do famoso conhecimento, né? Se você não conhece o fato, você não se responsabiliza sobre ele, né? Uhum. Então, dentro da filosofia espírita, coloca-se muito sobre isso, sobre o conhecimento, no caso, dos erros que você passa a cometer, né? Consciência dele, né? E... o Espiritismo basicamente é esse. Você passou a conhecê-lo, então vamos lá. Você ouviu tanto... vamos analisar. Isso. Você, no caso, tem informações, você ouviu uma preleção, você leu uma página, você fez um estudo, né? Você está, de alguma forma, frequentando um curso, mesmo que online. Você está se alimentando de proposições que são proposições seríssimas para a nossa existência, que vai chegar um certo momento, né?
que, de alguma maneira, você vai ter que colocar ressonância sobre isso, você vai ter que dar ressonância sobre os teus quadros, digamos, de informação, né? Essas famosas testes, né? Essas famosas provas, né? E é interessante que o espírita, de alguma forma, ele tem um conhecimento mais amplificado, porque qual é a crença, né? É a crença na vida pós-morte, né? É a crença de que, afinal de contas, essa não é uma única vida, tudo bem? Então, uma série de valores que são colocados, uma série de informações que são colocadas, que seriam informações que fariam com que, de alguma maneira, nós nos acalmássemos mais ainda, ou, de alguma forma, nos comportássemos com mais fidelidade a tais ensinamentos, né? E a gente nota, infelizmente, é um dado até certo ponto chato de ser colocado, né? Mas quantas variações, quantas situações assim de não concordância, né? Que nós discordamos. Nós espíritos, que é natural, vezes, somos é natural, espíritos só... ainda em evolução, isso. Falhamos então, muito. Ser espírito não é ser evoluído, por favor, você que talvez esteja acompanhando, né? Não é ser santo, não. Né? É, ser espírita é, na realidade, ter conhecimento de uma série de valores. Procurar entender, estudar cada vez mais. Aí viria o que a gente colocou há minutos, para você entender bem o que seja a fé. Né? Então, você conhece, você tem, no caso, uma informação. Né? Então, olha, acredito na reencarnação, acredito na prova, acredito na expiação, eu acredito, então, na influência do Espírito na nossa existência. É, acredito, então, no que você colocou, Paulo, que a gente não reencarna ser um manual existencial, pá, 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 né? Tá, então, seguindo tudo isso, então, vamos lá, fidelize isso, que a proposição da fé maior, dou fé. É. Dou fé que tudo que você colocou seja verdadeiro, então. Uhum. Né? Aí, a inteligência colocada sobre um entendimento, né? Sobre uma proposição. Então, conhecer o Espiritismo não nos livra de forma nenhuma das aflições, mas faria com que nós tivéssemos um traço ou um caminho um tanto mais seguro então, com relação a isso. É. E aqui, Emmanuel, logicamente, nos traz as respostas, né? Então... Ah, sim, só uma interrupçãozinha, perdoe. Uhum. Vocês perceberam, então, que na parte inicial, Emmanuel retrata uma... Está tudo entre aspas, só para você, no caso, perceber, né? Abre-se aspas, faça a pergunta. Abre-se aspas, faça a pergunta. Todas elas... Dúvidas que nós temos. Dúvidas, que as pessoas, né, têm, que chegam até nós, isso, né? Na nossa, né, existência. E, obviamente, sim, Emmanuel coloca agora, né, um caminho para a gente, de alguma maneira, perceber respostas a tais dúvidas, bem como também comportamentos adequados para a nossa existência. Porque é interessante, né? Sempre que, por exemplo, nós estamos diante de uma tragédia, de um fato grave, de uma morte prematura, nós sempre buscamos as pessoas que estão à nossa volta, qual é o comportamento que essas pessoas têm, né? E sempre se busca no espírita um comportamento equilibrado. Por quê? Porque nós sabemos que a nossa doutrina é uma doutrina que nos ensina muito e é uma doutrina consoladora, né? Então, logicamente, nós espíritas, na perda de um ente querido, sofremos como qualquer outra pessoa. Sofremos muito, né? A perda de um pai, como eu perdi meu pai agora, sofremos muito. Mas o que nos acolhe, a nossa certeza, a nossa fé, é a compreensão de que ele não morreu, né? De que esse ente querido continua junto, continua muito próximo a nós, que ele apenas está num estado de erraticidade, continuando o seu processo evolutivo, assim como nós estamos aqui. Não há separação entre os entes que amamos. Nós continuamos ligados pelo amor. E, logicamente, nos encontraremos, estaremos juntos em sonho. Então, o que nos consola muito é essa fé, essa certeza de que nada na vida se acaba. E aqui, né, Emmanuel coloca para a gente exatamente o que nós colocamos. Nós registraremos essas interrogações, né, a cada passo. No nosso dia a dia, nós mesmos nos questionamos, nos revoltamos muitas vezes, mas como? Como que isso aconteceu com aquela pessoa que é tão boa? Puxa vida, olha, como é que pode ter partido assim? Uma pessoa tão bondosa cumpriu a sua etapa. Esse era o estágio, né? O seu estágio aqui encarnado. Cumpriu a sua etapa, né? Então, nós temos que ter essa compreensão. E aqui, em Palavra de Vida Eterna, ele nos explica. É necessário te reveles a altura do conhecimento superior com que a bondade divina te favorece.
demonstrando que os princípios sublimes de tua fé não se movimentam na direção do conforto imediatista da carne, mas sim no rumo do burilamento espiritual pelos tempos afora. A gente quer imediato, tá aí. Né? O problema é que nós queremos as respostas imediatas, nós queremos o consolo imediato, né? E a gente sabe que não é assim. Então, nós precisamos buscar nesse conhecimento, nessa fé, o equilíbrio, que é o que a gente sempre fala, o equilíbrio. Né? Nós podemos estar tristes, mas não podemos ficar desesperados. Nós podemos estar preocupadíssimos com uma determinada aprovação, numa determinada situação pela qual nós estamos passando, mas nós temos que manter a racionalidade, o equilíbrio, porque esse é o equilíbrio que a fé raciocinada nos dá. Certo? É interessante assim, sobre projetos, né? Ou seja, tudo isso, né, será aplicado, tudo isso de alguma forma, né? Será de... Sim. Nós vamos colher, né, valores primordiais em relação a tudo isso, né? É. E o interessante aqui, quando ele coloca, olha, ensinarás com o teu exemplo que o evangelho não é oficina de vantagens na experiência material. Veja. Então, eu acho isso tão importante. Não é o evangelho, não é por você ser espírita, não é por você ser médium, que você vai ter qualquer vantagem. Essas vantagens, essa ajuda, esse consolo, vai depender sempre do nosso estágio evolutivo, digamos assim, do aprendizado que nós já fizemos, do verdadeiro aprendizado, na interiorização que nós já fizemos desse aprendizado, dessa fé. Isso é que nos consolará diante da vida eterna. Nós não podemos nos esquecer de que todo sofrimento, ele tem um prazo. Por quê? Porque a nossa vida é eterna. Então, nós vamos superar todos eles, com certeza. Então, ser espírita, ser médium, nada disso é vantagem. Querem ver o que ele fala sobre o médium? Mas aqui, ó, eu queria que vocês chamassem atenção sobre isso, né? Sobre as vantagens que foram colocadas, então, de conhecimento sobre isso na esfera espiritual, né? Mas sim tempo de trabalho redentor para que venhamos a consertar nós mesmos. Então, a dor é porque nós nos consertemos. A aflição é para que nós aprendamos a lidar com ela. E muitas vezes, essa consideração, tanto que racional, é normal, de falar assim, ah, mas escuta, quanto tempo? Qual é o meu delta? Né? Qual é o meu intervalo? Que, no caso, então, eu tenho que, de alguma maneira, enfrentar para que eu possa ter a proposição de uma libertação ou, digamos, de uma conquista, né, na própria existência. Né? Esse delta, na realidade, ele acaba tendo um prazo até dilatado maior quando a sua compreensão e aceitação sobre o fato passa a existir. Porque a gente tem que pensar não sobre esta vida, sobre essa existência, sobre a vida eterna, né, que é a verdadeira vida do Espírito, então, no caso, né? E aí eu perguntaria, né, o que é o Espiritismo? Então, o que que o Espiritismo, o que que essa doutrina tão maravilhosa tem que ser para nós, na verdade, que é colocado aqui? Ela com certeza, se você fez a pergunta, diria, ela provoca luz, ela provoca, então, nesse turbilhão de situações, ela está aqui, olha, a gente pode, de alguma forma, fazer com que você entenda essa dor. Tem aqui um conceito. Exatamente. Tem aqui um certo conceito. É aquele remédio que, por vezes, né, é aquela droga, né, digamos então, que a gente tem que, de alguma forma, administrar no nosso organismo para aplacar um sofrimento, para que, no caso, então, uma dor, né, que esteja ali nos constrangendo, né, seja debelada. Então, ela seria esse a medicamento, seria essa força, essa educativa potência. Educativa da alma. Sem dúvida. Qual sem é a diferença dúvida, entre, né, por exemplo, ser espírita e ser católico ou evangélico? Eu acho que no Espiritismo nós temos essa força educativa da alma, nós compreendemos, né, estudamos a vida eterna, estudamos a espiritualidade, o plano espiritual, entendemos qual é a vida do Espírito, como é a vida do Espírito, essa necessidade do progresso, de nos melhorarmos, compreendemos, então, o porquê das provas, das expiações, ou seja, das dores pelas quais passamos. Uhum.
Sem dúvida. Seria isso. Então, converterás o Espiritismo na tua senda, em força educativa da alma. Então, é o caminho para responder a todos esses questionamentos que nós temos, sem exigir que o mundo se te afeiçoe às conveniências. Que é muito normal. Infelizmente, essa tendência, né, da gente, então, pender, mas quando há conveniência, porque é o lado mais fácil da situação. É o lado mais tranquilo da situação, então. Ah, então, me convém, é lógico, se convém, porque é melhor para você. Então, é o mais fácil, né? É o mais tranquilo. Buscarás a luz onde a luz se encontra. Então, atenha-se agora, porque Emmanuel vai colocar em cada frase curta, em cada proposta curta que a Leila possa ler, de comentar ou não, eu leio e a Leila comenta, né? É exatamente sobre isso. Ele vai dar as drágeas, vai dar exatamente, né, a resposta para as perguntas que foram feitas. Que nos surgem a cada momento. Buscarás a luz onde a luz se encontre. Tá? Então, se nós falamos no Cristo, vamos buscar a luz onde a luz se encontre. Desculparás toda ofensa. Dificílimo. Muito dificílimo. Para o estágio em que nós nos encontramos. Nós estamos aqui nesse planeta ainda, minha gente, é porque nós temos muita dificuldade em perdoar ainda. Porque, vamos lá, se você começa a conjugar, né? Vamos conjugar, então, o verbo perdoar, né? Então, pode ser no presente. Então, eu perdoo, né? E você consegue conjugar assim, a primeira, a segunda, né? E, de repente, você já para, porque você percebe que não é uma articulação comum na tua existência. Nós estamos aprendendo a compreender. A compreender. Perdoar. A força do perdão, né? A condição do perdão. Perdoar verdadeiramente. Né? A gente desculpa. Que aqui nem se fala assim. Em perdão. É desculparás. Desculpar. Que é mais fácil do que perdoar. As ofensas, no caso, né? Elegerás na fraternidade a tua bandeira. Na fraternidade, na caridade, na empatia para com o próximo, a tua bandeira. Conjugarás o verbo servir onde estiveres. Né? Amar o próximo como a si mesmo, servir, ajudar, ser o ombro amigo, sempre. Você nunca ouviu falar tanto em empatia como nos últimos tempos. Né? Sim. Creio eu que você deve ter, de alguma maneira... Mas o momento que nós estamos vivendo é o momento para desenvolvermos essa fraternidade. Então, sobre isso, né, você vê assim. Então, a fraternidade como a tua bandeira, né? Uhum. Conjugarás o verbo servir onde estiveres. Então, você percebe assim que é realmente nos colocarmos na situação daquele que com certeza está sofrendo mais do que a gente. Né? Começarás o trabalho de redenção em ti mesmo. Né? Então, compreendemos aqui, né, a colocação feita. Salva a ti mesmo e desce da cruz. Salva a ti mesmo. Nós é que vamos nos salvar. Descer da cruz não dá. Temos que enfrentar. Temos que encarar, na verdade, né? Mas sempre encararmos com muita consciência, com muita certeza, com muita sabedoria, né? Procurando estudar cada vez mais a doutrina para entendermos bem, para termos sempre essas respostas, compreendendo e colocando em prática, né? E ele ainda coloca... Orarás, onde está a nossa força, a nossa fé? Na oração. Orarás por quem te fira ou calunie. Vamos lá. A gente pode fazer nós conseguimos. Não, mas aí que tá. Eu acho interessante assim, você fala sobre o perdão, você fala sobre, muitas vezes, as desculpas, as ofensas, né? Não é mesmo? Porque ele coloca duas proposições muito interessantes aqui, né? Na realidade, se a gente somar as três, que a Leila vai colocar já para vocês, uma delas é que ela acabou de ler, né? Eu acho tão legal que você, no caso, possa perceber o quanto você está predisposto a começar o ensaio. Veja, vou devagar. O ensaio sobre a desculpa, né? O desculpar, né? E, obviamente, sim, a remessa sobre... O amarás os seus adversários. Seus adversários. E eu acho que a gente poderia começar por essa daqui, então, orarás por quem te fira ou calunia. Pronto. Orar, não desejar o mal, já é o primeiro passo para o perdão. Então, aquela pessoa que te prejudicou, aquela pessoa que, de alguma forma, então, só colocou obstáculos na tua existência, né? Quando eu falo isso, do teu ladinho aqui está passando assim, teu chefe, teu assessor, né? Teu vizinho, coisa que o valha, né?
aquele do condomínio. Então, qual o grande processo? Que você consiga orar. Já não ter os pensamentos negativos disparados já é uma conquista. Agora, você já imaginou, né? Lá no teu recanto, naquilo que você conserva como sendo assim o momento da tua prece, você orar por aquele que tenha, de alguma forma, trazido uma dor a você ou te caluniado? Não passarás sobre a terra sem o assédio da incompreensão e do escárnio. Não passarás. É o mundo em que nós vivemos. Uhum. Porque o próprio Cristo foi por eles visado através daqueles que, lhe rodeando o madeiro de sacrifício, lhe gritavam zombeteiros irônicos. Salva-te a ti mesmo e desce da cruz. Você não é o bom? Você não é o filho do homem? Então salva-te. Desce da cruz. Por que você está aí sofrendo tanto? Então, tenhamos as nossas certezas. E principalmente a certeza de que precisamos salvar a nós mesmos, né? Aprendendo e colocando em prática esses ensinamentos. E as situações são as mais variadas possíveis, né? Que uhum. a gente, no caso, acaba na própria existência, tendo passado ou passado, né? E a partir daí, então, vem a reflexão desse tema que a gente gostaria que vocês tivessem acesso, mais e uma vez. Pensassem, né? sobre ele. A importância, né? Durante toda a semana, desses questionamentos que são próprios, que nós mesmos nos fazemos, mas da certeza e da fé que temos que ter em relação a todas essas respostas, né? A gente sempre coloca, pedimos desculpas, né, pela improvisação, que a gente gosta de fazer esse papo bem, bem informal, que é como nós conversamos, nós dois aqui em família, realmente, então, trazendo essa própria estrutura aqui para a nossa reunião de hoje. Então, não é uma palestra, e sim um bate-papo, né? E queremos agradecer, então. Mais uma vez, a sua atenção, o seu carinho, a companhia. Desejar a todos uma boa semana, tudo de bom para vocês. Muita saúde, muita proteção. Que Jesus ilumine a todos nós. Abençoe a todos nós. Que assim seja.